Olá, bom dia. Alô? Bom dia. Que frio. Ah, vá, é mesmo? Epa! É, que absurdo! O motorista está com algo na bunda. Não, nada a ver, irmão. Porra, pelo amor! Olá, motora, beleza? Beleza, Boris, beleza? Bom dia, seu filho da puta. Vai tomando seu rabo! Sua piranha! Pelo jeito não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto. Oxi. Tá saindo da jaula o monstro, porra! Eita porra!
Estou ficando com medo. Foda-se, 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 foda-se. Olá, bom dia. Olá, motor. Beleza? Beleza. Bom, parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. É mesmo, é? Ah, eu não sei. Esse motorista é uma merda. Aqui é bodybuilder, porra! Mais que filha da puta. Melhor do que essa madrugada. Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Cala a boca, viado! Oi, tudo bem? Oi, tudo bom?
Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo. Faz tempo. Bom dia, seu filho da puta. Isso pra mim é uma vadia. É só cagar nas calças. Estou ficando com medo. Olá, motora, beleza? Não sei. Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo. Que merda, hein? Sabia não? Faleceu. Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo. Vai tomar no cu, vai pro caralho! Epa! Que absurdo! Arregou. Olá, tudo bem? Esse motorista parece... Tava fazendo motorista. Não interessa pra você, palhaço. Estamos atrasados demais. Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Que burro!
Não, sua piranha. Parece que não chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Se não sabe dizer nada interessante, faz o favor de calar essa boca de satanás. Para com essa porra! Ô, seu filho da puta! Não consegue, né? Certamente que sim. Porra, pelo amor de Deus! Oh, que desastre! Olá, motora, beleza? Credo, quanto atraso, motorista. Deveria ir mais rápido. Ah, bom, então assim sim.